Olá, inspecionário, tudo bem com vocês? Se você gostou do vídeo, pra... ó, como que eu tô vermelho! Tá vendo? É tudo isso para mostrar os pontos turísticos do nosso Brasil para vocês, né? Então você que seguiu aqueles vídeos, viu todas aquelas filmagens daquelas cachoeiras aqui de Baté, agora vamos ver a principal, a mais bonita, né? Não que as outras não sejam, mas essa é a principal. Foi dura, hein, para localizar ela. Mas vou mostrar para vocês. Então, se você não está inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho, compartilhe com os amigos, tá bom? Para você ver essa e muito mais hoje, porque não parou. A gente vai fazer muitas coisas hoje ainda. Então, fique aí. Bora lá? Eu acredito que agora a gente deve ter achado, hein, a trilha aqui. Não é fácil. Mas vocês vão curtir o lugar. Pelas fotos que eu vi, né? A gente parou ali, o rapaz mostrou algumas fotos. Parece ser bem bacana. A trilha é longa, mas bora lá. Então vamos lá ver se a gente acha a cachoeira grande, né? A pilar principal. Por enquanto nada. Então acompanha aí a saga da cachoeira para tentar achar para vocês. Andando aqui no rio, ó, mas ainda não achamos. Eu acabei saindo lá embaixo naquelas primeiras cachoeiras que eu mostrei pra vocês. Aí, pessoal, pegamos mais uma quedinha aqui, ó, que bacana, mas ainda não é aqui. Estamos procurando, vem comigo, vamos lá. Chegamos! Uhul! Cachoeira Palmita 1. É, pessoal. Culpa sua, olha lá, culpa dela que a gente não achava. Tá vendo? A gente não achou, eu falei que era aqui. Falei que era aqui, ela falou que não. E agora? Vamos entrar, né? Aí, pessoal, estou aqui agora na Cachoeira do Palmital, aqui da cidade de Baté. Então, se você não conhece, apresento mais uma cachoeira da expedição Cidade Brasil.
aí, pessoal, mais uma cachoeira aí da expedição Cidade CR pra vocês. Então, vamos lá, pra top.